Ihr Gra? Also um Roga, das Dau! Thank you.
52 kills com Zumbem Carne. Gato, pegar o robô de novo. Eu amei esse robô, mano. Deixa o robô equilibrado. O outro normal lá não é equilibrado, não. Muito fraco. Caraca, mano. Fala isso pra esse canhão que tá roubando todos os meus, viu? Fala nada, garoto. O zumbi um coin tem que ter 40 de dano no mínimo, cara. No mínimo. Pode anotar, no mínimo. Nossa, olha que você foi estupado pelo dragão. Ô, meu caceta. Filho da puta, meu. O cara vem em cima de mim só. Não, mano. Ah, cara, não tô conseguindo entrar. Eu vou aqui no convite, ó, Gabriel. Aperto pra entrar. Aí quando aí volta pra tela do jogo e pronto. Não aperto. Defende Alex, defende Alex, defende Alex. É porque tu deve ter entrado, só que tu tava na fila e cancelou. Ah, mas isso aí é mesmo, né? Normal. Não atrapalha. Esse Vok. Vok está na fila. Acho que eu vi tanta mina cone aqui. Você sabe tirar um, Ah não, acabou, acabou, roubou, mano. Ué, o cara tem o mesmo visual que o meu? Tá te copiando. Não, cara, quem é essa carnívora, cara? Nossa, vou nem sair daqui sim, eu só ficar no raio. Você é o ídolo da comunidade brasileira. Ô, louco. Sou mais odiado da comunidade brasileira. Ô, desgraça. Ô, louco, Alex, focando. Olha só. Falo nada. Funcionou aí. Nem é foca, né? Funcionou. Funcionou? Que bom. Caraca, liberou duas vagas ainda aqui. Mano, o cunho, Alex. Tá fugindo agora. Caramba, toca a bola, mano. Não saco não. Vai morrer. Vai, come nela. Mata o cara. Meu, caralho. Opa! De novo, cara? Cara chato. Ah, não foi ele. Eu pensei que tinha sido a carnívora. Tá louco? Tá dando... Virou um químico agora? Entrei. Precisa de um portal, mano. Não tem dinheiro, velho. Só tem pirata. Ah, não, time. Cadê os supermiolos? Cadê o dinheiro? Eu vou de dinheiro. Só pra... tentar. Colocou aí esses... Ele que insiste nessa base da XP, hein, filho? Deixa eu falar. Meu Deus, cara. Eu upei rapidinho eles aqui. Eu vou de... Tô falando que é essa base da XP. Não tô falando que é pra ele colocar, pra ele upar. Ele tá de quê?
Ó, tô construindo outra porta aqui. Gente, precisamos de dinheiro, mano. Eu já construí, pô, já construí. E soldado, cara, tem muitos prédios, né? Eu já construí a... Oi, eu já construí, cara. Uhum. Caraca, mano, tá cheio de personagem bom, tá ligado? Pra defender base. Eu vou mandar uns caixão, porque não vamos capturar pelo jeito. Caraca, que tristeza, meu 100 kills. Só porque os caras enfiaram carnívora potente mestre até o rabo. Cheio de milho, não tem como capturar. Só meter um altar ali. Um altar sempre resolve. Caraca, mano, olha quanto milho, cara, que tem. De novo, mano. É escrota essa parte. Esse jogo faz disso, velho. Eu acabei de entrar, os caras estão focando em mim, pô. Ó, potente, me focando até agora. Meu Deus, para, cara. Tá chato, gente. Gente, tem que capturar a base, mano. Vamos lá. Nossa, eu parei de matar porque eu tenho que ficar tentando capturar a base, porque o time tá muito mongo. Pode focar, Alex, caralho. Porra, filho da puta. Passa pro nosso time, Alex, pra ajudar a capturar. Não passa não. Não só acontece logo. Passa logo, não tô afim de ficar perdendo 100 kills porque briguinha de viadinho de vocês. Ó, tô invadindo aqui, na moral. Vai ter que invadir nós todo mundo junto. Ó, tô aqui sozinho lá. Olha, o time tá indo. Ah não! Ih, mas vai bugar minha tela, não acredito. Ó, oh, tô aqui, ó. Tô aqui também. Aí, ó. Ah. Não acredito. Boa. Aí, captura o dele. É nóis. Agora o Alex. Ah, ele tá lá. Nossa, olha o foco em mim, mano. No meu robô. Caralho, o cara me ama, cara. Mano. É a aceitação, né, cara? Uau, robô ali. 300 de vida, né? Difícil de matar. Vamos matar ele. Ah, prevejo batata mina? Não, só prevejo milho e esparevilha e carnívora. Tem coisa pior? Eu passei com a habitação perto do Dino e ele já virou pra trás, como? Mano, cheio de milho. Carnívoro. Muito milho e esparevilha. Tudo campeirando. É, só milho. Por isso que fica difícil, mano. É muito bombardeio. Foca, Alex, pra tu ver se tu te mata em 2 segundos. Só foca. Sério? É, tem um. A gente tem sim. Ó, o cara ali, ó. Meu Deus. Só compartilhada, só compartilhada. É. Meu Deus, que foco, gente! Boa, mecânico. Vou girar, tô quase morrendo. Eita, cacete. Não dá. Ah, é. Nós estamos com o pior time da fase da Terra, cara. Ah, cabra. Os caras vão querer empurrar quando tiver quase acabando, entendeu? Meu
Mano, ninguém vai empurrar, mano. Time idiota, cara. Não, mano, nós quatro mata. Não, não, o problema não é nós, não é nós, cara. É eles que tem que fazer isso. Pô, nós mata pra cacete, nós libera espaço pros caras e ninguém vai empurrar, cara. Matar esses parevilha camperando ali, ó. Nossa. É muito bugado esse bagulho. Nossa, viu um olho no personagem. Aí, time, começou a capturar, coisar? Tem que ser o André, André é monstro. É o Tatuzinho. É o Tatuzinho, eu tenho, ele volta lá, o Tatuzinho, cara. Cara, eu senti mal saudade dele, pô. É legal ele, né, cara? É, pô, mas, cara, pra mim é o melhor. É, o melhor chapéu pra mim. Chapéu lendário. Eu vou girar porque tem uma. Tem um coisa ali, mano. Oh, meu Jesus, nossa, quantas parevilhas. Olha, ih, esquecemos o principal, a alavanca. Ah, não acredito nisso. Bora lá comigo, alguém? Eu tô com 29, cara. Eu não consigo ir nele. Tá louco? Não tem como ir não, velho. Tá cheio de nego. Vem, Alex. Nossa, tô pesado, velho. Ai. Caralho, tá levando 3. Olha lá que tá foco, hein, amigo. Olha que foco, mano. Espalha a tá em cima de mim. Cara, ui, a gente tem que só na esquerda. Mais 3 pontos. Tem que pegar todas as alavancas, esse é o problema, cara. Ó, oh, foi. Muito espalha, mano. Esse que ferra. Espalha é um personagem muito god no jogo. Ai, mano, pegou. Ah, o. Caramba, peguei agora, eu já tô 6-1 com o cara. Puxa, é muito ruim. É, eu matei ele 6 vezes. Tipo, eu cheguei agora, pô. Nossa, clima que você pega 4 campers, só que você esqueceu que esse personagem é muito fraco. Olha quem tá empurrando, é o invocável, doido. Invocável. Não faz mais que o time, pô. Invocável faz muito. É muito difícil. Bom, jogar com essa Levilha é difícil demais, cara. Deveria ter algum personagem tão bom quanto ela, né? Ou igual, né? E ele não é. Não podemos falar que ele é semelhante, né? Porque o habilidade dele não pula alto. Nossa, mano, tem umas 10 parevilhas no time deles. Tem um monte, cara. Cara, eu ganhei até a missão de matador de parevilhas. Aqui tem muito mais de tudo. Tudo ervilhadora. Ai, é. Vou ir pra sozinho. A placa. Ganhar esse objetivo já posso falar que é impossível, né, gente? Ou não, não, é possível, é possível. Não tá. Ah, não, não me prende, time. O time me prendeu, eu parei de empurrar. Ô, oh, Cristo. Ah, mas ia empurrar, cara, mas os alvos estavam ficando atrapalhando. Caramba, aquela não morre não, doido. Caramba. Era eu, o Will tava focando nela, eu tava focando nela e ela não morria não. A base não. É uma envilhadora ali. Falar uma empurrei. Só que não vamos perder, não tem como, né? Nem se virasse aí automaticamente. É, tipo, 3 envilhadoras, uma do lado da outra e uma bomba de feijão. Pegou o robô, moleque.
sem perdendo. Isso, planta na minha frente, amigo. Você sabe que eu tenho um red glitch, né? É. Caramba, já tô 8x3 com o cara. No último jardim. Oi, gente, eu tô aqui, ó. Tô aqui, ó. Tô aqui, ó. Tô aqui, ó. Opa! Não. Gente, se liga. Ah, eu tô sem habilidade. Joguei? Ah, mas teve um dia que eu acertei no meio, cara. Eu levei todo mundo. Sério? Aham. Uhum. Sabe o que é o pior de tudo, Lima? Esse milho aí, ó. Fiz X8 com ele. Coitado do milho. Sabe qual é o pior de tudo da granada? É que ela pega todo o respawn, cara. Ah, só isso, mano? 8 de 30 aqui, mano. Deixa eu ver em precisão. 36.